Antes do início do júri, familiares do casal Valdir Zenit e Zenite Pisato se reuniram na frente do fórum de dois vizinhos, usando camisetas, pedindo justiça. Queremos uma justiça disso aí, pra... porque isso é um crime que não tem cabimento. Né? Então, é uma coisa que a gente pensa e vamos ver o que, que vai dar. Se Deus ajudar, nós né, para ver o que, que dá nisso aí. O crime foi no início do mês de janeiro de 2020, na comunidade rural de São Miguel do Canoas, interior do município. Valdir Pisato e a esposa Zenite Pisato foram assassinados na casa em que moravam há mais de 10 anos. Após matar os dois a tiros, os criminosos ainda atearam fogo na casa. A polícia iniciou a investigação e chegou a três pessoas responsáveis pelas mortes. Daniel Klunk, Amarildo Padilha e Sidney Jair Polowski. De acordo com a denúncia do Ministério Público, Daniel tinha uma dívida de R$ 115 mil reais com a vítima. Por isso, contratou Amarildo e Sidney para cometer o crime e ele não precisar pagar a conta. Os três estão sendo julgados pelos dois homicídios qualificados. Segundo a denúncia, todo o crime foi orquestrado Houve divisão de tarefas e eles mataram também a esposa para que ela não os identificasse. Todos negam a autoria. O Amarildo é uma das pessoas que até então não foi ouvido, nem na fase de inquérito, muito menos na fase de instrução desse processo. Então, hoje, no decorrer desse júri, ou possivelmente amanhã ainda, ele vai ser ouvido, ele vai prestar seu interrogatório e com base nas, nas no que consta nos autos e com o que vai se extrair do júri a defesa pretende mostrar a inocência e que a Marilda não tinha participação não tem participação nenhuma nesse crime a primeira linha investigativa adotada pela polícia foi essa de uma suposta dívida existente entre o Daniel e a vítima Valdir ao longo da investigação e também durante o processo ficou demonstrado que essa dívida não existe e hoje aqui em plenário o objetivo é demonstrar também para os senhores jurados que compõem o conselho de sentença que essa motivação que é atribuída ao Daniel para a polícia, ela nunca existiu. O júri está sendo acompanhado pela comunidade e a expectativa é de três dias de julgamento, já que serão ouvidas 29 testemunhas. As partes arrolaram muitas testemunhas, é, cada uma das partes está sendo representada por dois defensores, então são seis advogados de defesa, mais o Ministério Público, mais o assistente de acusação. Então são muitas pessoas questionando as, as mesmas testemunhas, inquirindo os mesmos réus, o que certamente fará com que essas sessões se estendam é, por um bom tempo.